Pessoal, meu nome é Ana Carmen Nogueira e eu estou aqui representando a Semana Sul Global de Arte e Saúde, que vai acontecer aqui no Brasil e vai começar amanhã. Estou aqui só para lembrar que as palestras estão incríveis. Uma semana intensa, onde cada um de nossos Brasis se dedicou para mostrar o melhor do que somos, do que fazemos, do que construímos e do que criamos. Semana Sul Global de Arte e Saúde, Região Brasil. Agradeço o companheirismo, o carinho e a confiança. Sigamos juntos. Ainda teremos muita coisa pela frente.